Olá, meninas, tudo bem? Voltei mais uma vez com outro vídeo, né? E esse vídeo é o projeto com várias Páscoa no mundo, meninas né? de países diferentes participando, né? Tem a minha amiga Drica Parte, eu vou botar o link do canal dela aqui para vocês verem depois, né? Tem a Simone Fortunato também, né, que está participando do projeto Páscoa, que é mostrando a cultura na Páscoa de cada país, né? Eu vou falar um pouquinho aqui da minha cultura na Páscoa na Suíça. E se vocês quiserem saber, no países delas, aí vocês vão lá, né? Tem menina da Itália, tem menina da Alemanha, tem a Nisse Demeter, né? Que também é Alemanha. Tem a Cacheada da Ana. Tem a Fabiana, né? Que é, me lembra que é da Austrália. Então, assim, é de tudo quanto é lugar. Austrália, Espanha, Itália, eu da Suíça. Então, vão lá conferir o canal das meninas para ver os vídeos delas mostrando a cultura, né, da Páscoa no país delas. Tem a Liliane Freitas também, né? Então, vão lá, né, para conferir o vídeo de todas elas, ok? Eu vou deixar o link de todas aqui na descrição do canal. Vocês vão lá conhecer um pouquinho da cultura desses outros países, que é muito interessante, né? E vamos lá, vou falar um pouco aqui, né, da Suíça, que é um período religioso, né, uma data religiosa aqui, onde eu moro é um cantão, né, uma cidade religiosa, porque tem parte da Suíça que não é católica, é presbiteriana, né? Mas aqui é um cantão católico, então se festeja muito a Páscoa. E tem umas tradições, né, que é bem divertidas, né? Eu comprei aqui um chocolatezinho, uma sacola do mercado, que bonitinha. Deixei para mostrar a vocês. Deixa eu pegar então. Tem uma tradição que a gente faz aqui, né, com as crianças, que é comprar esses ovinhos coloridos aqui, né? E nesses ovinhos joga, dá uma batidinha, tá? Nele. E se o ovo quebrar, né? Se romper, né? Com a batidinha, as crianças ganham um chocolate. Se não quebrar, aí as crianças têm que dar um chocolate. É mais ou menos isso, a brincadeira. E tem um outro também, que eu não comprei, que é o ovo de Páscoa, mas eu não comprei o ovo de Páscoa, meninas. Comprei chocolate, mas aqui tem um ovinho de Páscoa, tá vendo? Um pequeno ovinho de Páscoa. Aí tem uma tradição também, que joga, o adulto, né, joga uma moeda de 20 centavos, no ovinho, tá? E se a moeda se atacar no ovo, a criança fica com a moeda, né? E se cair, a criança perde. Era uma brincadeira que eles faziam aqui para ajudar na poupança das crianças, para as crianças ir ajudando a adquirir moedas, né? Para botar no porquinho, para comprar o que quisesse depois. Eles jogavam muita moedinha, né? As que eles conseguiam pegar, eles juntavam todas. Era isso, mas agora, né, com a desvalorização da moeda, 20 centavos não equivale tanto, aí não é que se usa tanto esse jogo. Mas é uma tradição, por isso que eu tô falando. E é isso. Essas algumas brincadeiras. E tem aí também a brincadeira de esconder os ovos, né, em alguns lugares diferentes para as crianças encontrar, né, os ovinhos coloridos. E cada ovinho que a criança encontra, ela ganha um ovo de Páscoa também. Muito legal. E essa é algumas das tradições daqui da Suíça. Espero que vocês tenham gostado das tradições e vão lá conferir os vídeos das minhas amigas no canal delas, elas falando um pouquinho da tradição do país de cada uma delas, né? Como é a Páscoa. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Dê um okzinho, tá? Um joinha nesse meu vídeo. Se inscreva no canal quem ainda não é inscrita. E até a próxima.